A gente já começa com emoção, Gosto assim. <laughs> terça-feira é assim, mais emocionante, que é delícia. Ainda, né, poça? É. Isso, a gente tá começando a assim, semana, a gente não tá no mood 100% é. ainda, é. Hoje, Nathalie não veio, mas eu estou aqui do meu lado já que a gente não tinha feito ainda é, com o host não. juntas. Não tinha, aliás, eu nunca fiz com o co host, vamos Você deletar, vamos deletar aquela parte lá, ah. né, aquela parte lá do Corrida, A gente, deixa baixo, ah. mas aqui, ó... Os exaltados, os exaltados. Gostei, os exaltados. gostei. Não, agora vai fazer um... Vai se redimir vou, de qualquer coisa que você teve enterrado no Corrida das bandeiras. <laughs> <laughs> Perfeito. E eu tô achando maravilhoso que a Jade, ela veio muito bonita. Pro meu padrão. De Bom, que realmente, assim, eu, venho, eu acordo e eu venho. Eu, não, com certeza. <laughs> eu acordei cinco minutos antes de sair de casa e já entendi, Prontinha. bacana mas eu tô muito feliz que a Jade tá aqui, porque ela tem uma coisa em comum com a nossa entrevistada, eu também tenho uma coisa em comum com a nossa entrevistada, que nós três gostamos muito de falar mal de homem, ai nossa, que delícia tá. que bom Rafa, bem-vinda <laughs> obrigada, meus amores, tô feliz demais de estar tá aqui muito obrigada, que bom, a gente fala Rafa, fala Fran, o que, que você prefere, qual é. A, qual é a melhor? eu atendo os dois, mas pode ser Rafa aqui, né, que não vai que eu convoco a Fran vai, que vai. Baixa, ai, né? vai. <laughs> Da onde veio o nome franjo? Eu quero saber disso. Perfeito. Então, foi. Eu sou palhaça, né? Então eu vim muito do teatro e do circo. E aí foi num, numa oficina de iniciação, a palhaçaria. Eu tenho também um, um, uma história muito com máscara teatral mais de perto. É. é... Sim, eu peço, sim. Agora tá bom. <laughs> este sal. É né? Pra gente conseguir né? pegar o <laughs> sotaque, sabe? Bem de perto. Esse chiadinho. <risos> <risos> Mas eu vim do. Do teatro, e muito uma pesquisa de máscaras. Aí era Francisca primeiro. Acho que aquela coisa da Comédia de uhum. Aí foi reduzindo até ficar Fran. Aí um nome, mas num lugar muito inconsciente e intuitivo, assim. É de dar nome a essa figura do meu inconsciente mesmo. E eu achei sensacional, porque… É muito legal ver esse lugar de palhaçaria de teatro dentro da internet, né? Que é um lugar que a gente não acessava antes, assim, Sim. o teatro e tanto o circo, inclusive, era uma coisa muito X, assim, né? Uhum. Era num lugar muito limitado assim, de acesso. E agora está fazendo isso, tipo, pra internet, chegando em vários lugares diferentes. Eu acho isso muito sensacional. É, eu pelejei um pouquinho, né? para é. entender como. Eu comecei em 2017 a querer migrar, porque eu vi que, enfim, tava fazendo meu outro espetáculo ainda, não era o King Kong Fran era o meu primeiro solo e eu falei cara eu preciso ter o público mais perto assim para chamar as pessoas para irem para o teatro uhum. e aí eu fazia um, um modelinho de sketches ainda de humor uhum. para ali e ficava assim um público sempre muito fiel mas não furava bolha aí eu fui estudando estudando a linguagem até chegar mais ou menos foi ano passado ano retrasado que eu consegui entender qual era a linguagem que eu precisava colocar a fran que aí eu fui, mudei a peruca e botei a loura. Aí começou a chegar em é, novas massas. Isso, porque aí eu entendi… Eu tava com a personalidade da Fran, que ainda é a mesma coisa que vem lá do circo, né. Essa uhum. coisa da transgressão, super forte. Mas a figura dela parece com qualquer pessoa que tá ali na internet, né. Uhum. Eu não uso mais tanta maquiagem teatral, eu uso filtro. Então, eu fui entendendo como o algoritmo me distribuía melhor. E aí foi isso, aí chega a coisa dos 15 segundos, 30 caixinha de pergunta. Então eu meio que vou, e ainda estudando muito para entender como ir furando essa bolha mantendo a, a linguagem, mas nessa nova, nesse novo formato, sabe? É uma pesquisa bem constante, assim, que eu faço. Uhum. Você tem muito tempo, né, já de carreira na palhaçaria. E a gente quer muito saber de onde que começou, na verdade, tudo isso, né? Eu percebo que você já tem toda uma desenvoltura. <laughs> essa espontaneidade esteve sempre aí com você, desde criança? Então, sim, eu, era, eu queria muito ser bailarina. Ai, não, eu queria ser bailarina clássica mesmo, assim, eu sempre fui muito disciplinada, uma coisa Ponsinho surda. do pé. É, ser do pé, ficava lá me alongando, fazia dança, tudo. Só que não deu muito certo, porque eu… é isso, eu sou meio desengonçada, por mais que… Eu, eu Sustariana, <laughs> né, é. sou <laughs> Tem alguma coisa que me, que sabe, que eu sempre… Até afranha um pouco esse estado que eu aceitei, assim, porque eu quero ser muito perfeita. Sabe, a minha ideia é ser muito certinha. Só que essa é a minha obsessão que me faz, sabe, sair um pouco do prumo. Sim. E aí, eu fui transformando isso cada vez mais na dramaturgia da Fran também. Mas assim, é. É, a minha… O meu alter ego é algo muito forte, sabe? Assim, de... <laughs> a gente conseguiu ver aquelas né, redes. A gente fica preso, né? Eu fiquei horas ali descendo seus vídeos. É muito intenso. É, e aí, eu… Eu fui, enfim, fui, fui querendo isso. Aí fui pro teatro e fui me encontrando. E na pesquisa, eu queria pesquisar. E quando eu entrei na palhaçaria, eu falei, ah, eu quero pesquisar alguma linguagem, assim. E aí, me apaixonei perdidamente pela palhaça. E fui. Aí fui indo pro humor, entendendo. Mas sempre. É, agora que eu tô me considerando mais humorista, antes era mais. Eu falava, ah, não, eu acho que eu não sou humorista, acho que eu sou palhaça. Como. Um nicho mesmo de entender uns limites que eu não me permiti ultrapassar, assim. Por Como exemplo, que? tem uma coisa muito forte na comédia, que é você primeiro se vulnerabiliza ali, mas para em seguida vulnerabilizar a outra pessoa, sabe? Sou, sim. E na palhaçaria, você sempre, é, é uma das técnicas, você sempre só se vulnerabiliza. Uhum. Os dardos estão sempre você jogados… É, é, pra você é o objeto do riso. Isso para mim, como assim, eu tenho o lugar da vulnerabilidade sendo uma mulher, né, na sociedade. Mas eu sou branca, né, eu sou padrão. Então, assim, tem uns lugares que eu tenho muito privilégio. Eu sempre pensei, pô, vou trabalhar com humor? Eu não quero ferir ninguém, sabe? Uhum. Aí eu achei um lugar seguro ter isso como… É o meu universo que vai ser o objeto do riso. Mas como, enfim, o nosso universo ele é completamente atravessado pelo patriarcado… Não Ai. tem como eu não colocar, assim, esse, essa entidade homem hétero cis como meu objeto de riso. Então, Sim. é meio que como esse lugar virou um, um, uma exceção, digamos assim. É, eu acho que essa é, esse é o entendimento principal, assim. Que eu também tinha o mesmo, o mesmo B.O. quando eu comecei a estudar stand-up. que eu ficava pensando, cara… Tu sempre tem que trazer o outro pra esse teu lugar de, de rir também disso, né? E aí eu tava nesse mesmo desespero. Até que eu entendi que você pode rir de quem tá batendo é, até agora, é né? É isso. Tipo, inclusive, é mais difícil você fazer rir de quem tá batendo, é mas é mais legal. É, para mim é essa a função. Assim, porque. É ela que te inspira. É total, porque assim, eu, eu até falei disso há pouco tempo, porque se você tá batendo em quem já apanha socialmente, é só apologia uhum. à violência. Exato, Sabe, para mim não tem nenhuma transgressão, é você usar de algum, né, de uma inteligência… É que também… É, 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 porque assim, o humor, ele tem uma inteligência que não tá muito conectada a conhecimento, né. Tipo, de uma inteligência de uma observação, de perceber, ah, como que eu vou quebrar essa expectativa, né. Um, uhum. esse, é, esse nível ali de, de inteligência, que qualquer pessoa pode desenvolver. Uhum. Mas eu acho que isso é muito dominado ainda por esses caras que a gente sabe também que não são todos né são são ali o não vamos generalizar é é o topo <laughs> não é mas é porque isso vai vai aquela coisinha do privilégio vai Sim. caindo Sim, né é. mas esses caras que representam né a... O topo da pirâmide? Sim, que é, é a essência do negócio. Né? É, do patriarcado. Aí você vê que, que é como se até o humor fosse comandado por essa lógica, uhum. que é uma lógica padrão. Então, se uhum. a gente for a fundo no que é humor, que é ser é, avesso a um padrão que já existe, uhum. esses caras nem estão fazendo humor na real, né? <laughs> Exatamente! Zé, não é mesmo? É a discussão que uhum. a gente tava tendo antes da gente entrar ao vivo aqui: que Sim. o humor ele tem uma cara, né? Quando você pensa em, ah, vamos pensar num humorista. Você pensa num cara assim, zétero, branco, e aquele cara fazendo piada de casamento. Uhum. Ah, é porque minha mulher fez tal coisa. A ah, mulher tá foda. é foda. Ah, porque a é TPM, uhum. sabe? É, é esse tipo, tipo de humor. E aí, quando eu comecei a estudar stand-up, quando eu comecei a fazer o programa sobre stand-up, que eu trazia pessoas diferentes, tra e, sei lá, é um cara trans fazendo comédia, minas pretas fazendo comédia, outras pessoas fazendo comédia, trazendo outros pontos de vista sobre coisas do cotidiano, que é o que dá graça às coisas, né? Uhum. Você, todo mundo vê a mesma coisa, mas alguns comediantes vêm de forma diferente aquilo que todo mundo vê. E aí, as pessoas começaram nos comentários a falar: Nossa, eu odiava stand-up. É óbvio que você odiava stand-up. Porque você não se identificava com stand-up. <laughs> era de um lugar muito sem graça mesmo, é. para quem tem outro tipo de realidade. Sim, e eu acho que mulheres estão fazendo um papel incrível, assim. Inclusive, era o que a gente tava falando antes: Que como mulher se dedica muito mais, né? A escrever textos bons e diferentes daquilo que estão que sendo feitos, assim. Porque é um lugar extremamente machista. Muito. E a mulher sempre tem que ser melhor em tudo que faz na vida, né? Tipo, a gente uhum. sempre tem que ser 15 mil vezes melhor do que um cara mediano uhum. para ter o um mínimo de espaço. E as mulheres estão pegando muito firme, assim, tipo, estão conseguindo fazer uns textos incríveis, diferentes e não óbvios. Tá sensacional isso, assim. Como é que é o teu, a tua visão sobre isso agora? Como foi começar nesse rolê de comédia? Porque a gente, inclusive, tava falando sobre palhaçaria também, é um lugar super masculino. Muito, muito. É bizarro. Como é que foi toda essa trajetória? Como é que tu vê hoje em dia, né? Porque bastante coisa mudou. Bastante coisa mudou. É até na história da palhaçaria mesmo. O primeiro grupo de mulher palhaça surge em 1990, chama as Marias da Graça. Sim, que é agora, né, gente? É agora, é gente. Foi ontem, é, gente. É, 30 anos atrás, né? 33 é anos atrás, recente. é muito recente. Enquanto a palhaçaria é uma técnica ancestral. Sim. E aí, está é, assim. falando de Comédia de Lacha? É disso, é isso. que vem o alertinho é. tudo mais. É isso, é muito, muito, assim, muito antigo e a gente não podia e, enfim, eu, eu fiz um estudo estudando com a Carla Conká, que é uma das fundadoras do, das Marias Sim. da Graça, que é maravilhosa. Ela na oficina dela, ela faz esse estudo que é da história da mulher no circo, com a Ana Borges também, que é uma pesquisadora maravilhosa. E aí ela começou a dar luz nesse, né, no próprio circo. Assim, quais as funções que a gente podia fazer? Ou a ajudante, né? Que é sempre uma mulher ali objetificada, muito sexualizada que fica levando a bandeja, uhum. né? Servindo é cortada no meio. isso. Ou você é cortada no meio. <risos> <risos> ou atiram facas em você. Ou você está se equilibrando, linda de sapatilha de ponta, num fio ah sei lá quantos metros de altura fragilidade sempre total fragilidade é assim a, a, o que a gente tá vendo é se essa mulher errar ela morre é fatal hum. então é isso que a gente entende tem que ser bonita perfeita senão é o nosso erro é fatal a gente não tem segunda chance se a gente for para violência doméstica né se a gente for pegar tira ali desse ambiente simbólico e traz para realidade se a gente passar na rua errada à noite é fatal uhum. hum. não tem segunda chance Sabe, um Uber né, errado não tem segunda chance. Nossa. Entende? A gente nasce com essa… com, com, com esse peso muito forte. Então, sim. eu acho que, que quando eu entrei ali e fui muito assediada por quase todos os mestres, entre milhões de aspas, da palhaçaria, uhum. que também era muito dominado por homem, tanto que quando eu encontrei a Carla com o Caio, eu fiz, nossa. Ai, que, Respirou, finalmente, né? que alívio eu poder simplesmente estudar e trabalhar e não ficar com medo desse cara me assediar, ou do olho que ele tá tendo para mim, sabe? É. Do meu corpo, eu posso fazer livremente. Ele não tá me vendo como. Nossa, ele vai me comer depois daqui. Ou ele vai é. tentar. Hum. Mostrar poder, sabe? Não importa o que você tem a oferecer no, no quesito de talento. Uhum. Né? Isso. No final, parece que vai ser sempre sobre isso. Reduz a isso, a nossa imagem. Então, um, a Fran veio muito daí. Veio que a palhaçaria, ela é diferente… Eu também sou atriz, né? Mas assim, eu separo… que a atriz, eu posso criar personagens. Uhum. E que ela… É como se a gente pudesse ter a planta baixa de uma personagem, assim. Ah, é a vida inteira dela, a gente já sabe, digamos assim, da personagem, a gente monta. Uhum. A palhaça, ela é o meu estado de presença, sabe? A Fran sou eu, só que com uma lente de aumento enorme e a partir do que é meu fracasso, digamos assim. Nossa, mas intensa é. sobre você mesmo. Sobre. É, mas sou eu. Então. Essa é a, a, então, a grande diferença entre diferença e atuação. E atuação. Porque assim, eu não. Tanto que o meu espetáculo, a gente tem um que é codireção e co-dramaturgia minha e do Pedro Brício, que é um parceiro criativo maravilhoso. Que a gente tem ali um roteiro de ações, mas que não é fechado. Porque muda conforme o dia, conforme o meu público. Conforme até isso. Um, uma conversa que eu tô tendo, uma notícia Acaba que tendo sai, uma adaptação ao é momento. momento. Tá tudo vivo, é totalmente. vivo demais, porque e, e quando eu tinha a Fran, eu agora tô com 31, eu tinha uns 20 e pouquinho quando eu comecei, eu era uma outra mulher, hum. sabe? Hum. Agora e Sim. quando eu tiver 40, 50, 60, ela vai amadurecendo comigo, Sim. a partir das minhas questões, sabe? Então quando eu entendi ali, primeiro, a primeira sensação chegando na palhaçaria foi que, cara, não tem lugar aqui para mim. Eu não vou ficar fazendo, tipo, gag clássica de dar tapa na cara. Uhum. Porque isso tem outra conotação. Sim. Eu que já sofri violência doméstica, isso não é engraçado, sabe assim? Não vejo graça nisso. É isso. Mais uma vez, para mim é apologia, não uhum. tem nada. É, então, e aí que bom que eu tive alguma autoestima de falar, de identificar e eu fui a fundo na na, na linguagem da parada eu falei assim, peraí, é padrão e é você ir na inadequação né, o que e eu falei aqui eu sou inadequada no gênero então, pronto, a minha graça vai ser aí. Então, eu comecei daí. Que eu que começava. Você teve esse Foi nas, nas oficinas mesmo, na, na formação Sim. que eu fiz. Era muito homem, muito homem, professores, homens, tudo homem. falei, pronto, eu vou começar a desafiar esse padrão. Vamos ver até onde vai. Parou de a gente jovice. ficar é. dando um passo pra trás e é. começou a E bater comecei de aí, alto. aí as minhas improvisações eram sobre isso. Eu comecei a denunciar de alguma forma ali Sim. no picadeiro os assédios que eu sofria. Nossa, deve ter sido de um desconforto, é, que é cômico. É. Isso que é o mais legal, é. que desconforto, ele é cômico qual, também. Qual foi é é? a reação Isso. naquele momento, de quem tava ali em volta? Ah, sim. Teve uma coisa muito forte do… Eu não sei o que essa garota tá fazendo, mas tá, tá, ela, ela converte, sabe, a tensão. Sim. Mas assim, não é nem um pouco clássico. Então, foi um certo… um misto de medo. fascínio com muito medo, do tipo assim, Ai, até onde delícia. essa doida vai entendeu? <laughs> e até hoje eu, eu eu Rafa eu sou muito CDF e tal muito pesquisador e tal mas a Fran é do tipo assim amor eu vou fazer a doida você não sabe até onde eu posso ir eu Já não deixo saber <laughs> mesmo assim eu posso ir mas eu aciono e desaciono né eu não vivo né não perdida na personagem uhum. porque eu acredito que precisa ter essa até para eu poder ter uma vida tranquila, sabe? Uhum, eu ter assim é um pé no chão e sim. eu não aciono o tempo inteiro, mas assim o momento que tá eu aciono a fran. É mesmo os assédios no Instagram que vem, cara, eu printo, boto no coisa aí tem um advogado que é um amigão meu, aí ele só me fala, tá, só não xinga. Só <laughs> pra você Sim. Eu então, boto lá Marco o arroba, chamo todo mundo aí cai a publicação. Querida, não, é, eu não tenho nenhum, eu falo, cara. Uma, uma parada que eu entendi nessa minha formação do circo é: ninguém vai me constranger pelo meu gênero. Ninguém. Tipo, quando eu senti que eu tô sendo constrangida, na hora eu já viro o jogo, assim. É uma. Caralho, que incrível. Porque Carada. a tua palhaça, ela veio muito defesa, na real. Uhum, uhum. Era tipo uma guerreira, vai na frente das uma coisas para de... resolver o B.O. É. Né? Vindar, talvez, né? Em relação a, a todas essas ataques que você sofria. É. E aí agora você. É isso. Dá um jeito. Né? E aí eu comecei a entender muito, que eu lembro que até meu primeiro número que eu fiz, eu era isso, eu era um professor homem que tinha tem sempre aqueles olhares, assim, sabe? Que você sempre, sabe que você tá conversando com você, mas tá no nossa, peito. Nossa, Nunca. Sabe, uh -huh. a gente sabe bem, né? Teatro, aqui, isso é amor. tão comum. É, é e, e você fica, então você sempre sente uma certa sedução. E aí, esses caras que vinham achando que algum lugar daquele poder deles faria, sabe? Influenciaria. É, influenciaria. E aí. Eu comecei… Aí eu falei, hum, já entendi. Aí no meu primeiro número, eu me vesti inteira de noiva. E entrava bem cocotinha, assim. <laughs> bem sedutora, não, não, não. só que eu tinha uma algema dentro da minha, do minha coisa. E aí, quando eles estavam bem… Há, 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 há", eu aprendi, e. Ele... <laughs> e era isso, foi super intuitivo. E eu ia, aí, eu comecei a levar isso pra cabaré. E aí, eu fui brincando. E, eu fui, e a palhaça tem muito isso, a gente nunca vai contra… Ao ah, que tá, por exemplo, eu até falo isso da Fran, né? que falam ah a Fran de alguma forma educa, né, esse lugar do gênero na sociedade. Eu falo cara, eu acho que a, F... a Rafa educa, Sim. a Fran, ela só quer ter prazer, dá uma humilhada. É, porque assim a Fran, a, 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 o pensamento da palhaça, né, é existe algo que a violência, ela existe. A gente não vai acabar com ela, infelizmente, né, é humana. Na sociedade, nós sofremos a violência, né? A gente é vítima e tem os algozes. Sim. Como a palhaça, ela muda essa lógica, a Fran pensa assim, não, peraí, tem como ser opressora? Eu você. ser. Uhum. Então, porque aí quando a palhaça não, faz virado. isso, é, nesse lugar simbólico, claro, né? Porque eu não apoio a violência é, socialmente. Aí vem os caras e falam, não, mas isso é muito pesado. Ué… Ué. Aí a gente pode começar a conversar, ah, Falo, ah, Então vamos conversar, meu amor, uhum. porque isso aqui é o que a gente sofre desde que nasceu. Uhum. É pesado, né? Você uhum. quer rever? Entende? Quando os caras vão no meu espetáculo eles falam: Nossa! Mas eu, eu fiquei com muito medo de você. Falei: Eu tenho isso de você sempre. A minha vida inteira. E eu nem te conheço nem é o eu espetáculo. Não... Ah. Só porque você tá andando é, na rua. Só que você tá andando na rua. Só de sair é. de casa aquela imagem. Vou pegar um carro de aplicativo. Meu Deus! Tomara que não aconteça nada comigo. E é muito louco pensar sobre isso, né? Porque, enfim, não é nem sobre idade e tal, nem pra gente entrar numa questão de tarismo, mas essa questão de poder que esses mestres têm sobre a gente, de que são realmente nossos mestres, né? É. São pessoas que estão ensinando a gente. Isso é tão comum nesse lugar artístico. E as pessoas não falam tanto sobre isso, de professores de. Ah, mas fica depois da aula que eu ajudo Tô, você tá. a ler seu texto Tem e ajudo você não sei o quê. Que eu posso te ajudar. É, e você vai. tipo No primeiro momento de ingenuidade, você pensa: que legal! Nossa, que pessoa incrível. É alguém que quer me ajudar, de fato. É, aquela pessoa representa algo que você. Ela tá mexendo com o seu sonho. Com o seu sonho. Isso e é aí? muito cruel. É desesperador, e eu acho legal esse lugar que você mexe, porque é disruptivo, porque essa pessoa que tá te assediando, enquanto, quando você faz isso, ele não pode falar que você tá errada. É. Porque você tá fazendo exatamente aquilo que você foi ensinada a fazer. Tipo, é o um momento de transgressão, é o um momento de fazer um personagem que seja assim, uma palhaça que seja desse jeito. Então ele não pode nem te corrigir. É. Então você pode falar mal dele e ele ainda vai ter que te dar uma nota boa, porque é você isso? tá tipo assim, arrasando. Então é, é sensacional isso. isso. Tipo, você, você vingou muitas mulheres do, durante esse período. É. Eu acho que tem um movimento acontecendo que eu sinto muito forte e que eu aprendi com muitas mulheres também ali, sabe? Era como isso que eu falei da, das Marias da Graça da Carla Conká, que eu vi uma possibilidade, porque é muito comum a gente, quando entra no ambiente, então a gente quer pertencer a gente começa a querer fazer igual a eles. Uhum. Fazem. Se adaptar aquilo, se uhum. tornar aquilo. É, só que esse ambiente não é nosso. Não tem jeito, não vai. É assim, amigas minhas de 25 anos com a pele maravilhosa já estão gastando uma grana em dermato pra injetar colágeno, fazendo Sabe? Com medo de chegar nos 30 e aí não ter mais. Tanto isso, as, as pessoas não olharem mais nesse lugar né, sexual Sim. como não terem trabalho. É que foi tirado o direito da mulher de envelhecer, né? É Sim. isso. E aí eu gosto mesmo de provocar, e eu coloco isso nos homens, porque é isso: o etarismo existe. Se a gente for querida com eles, eles não vão ser com a gente. E outra coisa que eu percebo muito é: é assim, até numa rodinha com a gente, eles vão ser super queridos. Mas, cara, bota uma câmera numa conversa só dos caras. Uhum. Não vão. Eles não entenderam nada ainda, gente. Sabe? Eles não entenderam Isso, nada, eles ainda estão classificando um a gente. É um mínimo de poder ali, né, é. uma mini visibilidade, é. você já vai é. ver. É muito comum os caras gostarem e respeitarem as mulheres que estão ao redor deles ali, uhum. né. Tipo, ah, respeito… E adjacente. É, respeita minha irmã, respeita é. minha mãe, respeita as minhas tias. Mas vai respeitar as pessoas na rua? Não. Vai respeitar uma mina que trabalha contigo? Vai respeitar uma mina que, enfim, que é tua estagiária? Nossa, eu tenho cada história de quando eu era estagiária. Sim. Que é isso, né? Os caras não respeitam, absolutamente não, não respeitam. A Fran, ela veio com algum estopim para ela vir com tanta intensidade? Veio, gente, é um estopim horrível, mas assim, né? É, eu até falo muito disso hoje em dia, porque eu acho que uma das, das formas da gente se proteger é falando abertamente. Eu sofri um abuso sexual de um médico, é, numa consulta, e eu era bem nova. E isso acarretou muitos traumas, tipo, uhum. físicos mesmo, assim, no meu útero, e psíquicos, nem se fala, né? Enfim. É, Sim, né? Para além desse medo que a gente já tem, disso, de quando, desde que a gente é criança, de passarem a mão na gente, dos olhares, né? Tudo isso de assédios é, sexuais, quando a gente é criança, por até entes familiares, Sim. É, quando a gente sofre mesmo a coisa concreta, foi muito, muito pesado. Que você não e... É, você e, se culpabiliza total, na época gente, eu me via com a cabeça do patriarcado então você eu me culpava provocou. eu ficava, onde eu dei a entender nossa que ele podia fazer isso comigo só que é. se é isso, se a gente tira essa mentalidade de patriarcado, assim não tem lugar, você está numa consulta médica, pagando, numa clínica não existe possibilidade, entende? disso acontecer, isso é simplesmente um crime Uhum. Só que, enfim, aí foi horrível, eu fiquei muito traumatizada. Você tinha quantos anos? Eu tinha 21. Bem novinha. Também. Bem novinha. E aí foi acarretou assim muitos um de problemas de, de relação mesmo. Eu não conseguia mais confiar. Afetou em nenhuma, tudo traum... é não conseguia mais sentir prazer. É muito doido Nossa. a Fran ela vir nesse nesse campo que é da minha sexualidade que, gente foi muito intuitivo tudo uhum. hoje em dia que eu vou olhando para trás e vou analisando e também é muito da, da minha forma de trabalhar é eu faço aí depois eu analiso sabe uhum. assim primeiro eu vou no e aí depois eu falo no um sentimento meio. É uma, Eu lembro quando eu tava comprando homens, a Fran começou a comprar homens. Né? <risos> <risos> a primeira vez que eu fui, eu fui trabalhar na Itália apresentar meu outro espetáculo, Nossa, eu ganhei em euro. Que... Foi, Não, eu fiquei assim, gente, bem pouquinho. <laughs> mas pra mim, assim, era, sabe, era um teatrinho e então, tal, mas eu tava assim, nas nuvens. E aí, aí eu fiz um vídeo falando isso, que ela ia comprar homem. Aí, no, na intuição. E aí depois eu li o Teoria King Kong, que é um livro também que influencia muito esse meu espetáculo agora, o King Kong Fran, Sim. e ela fala que uma das únicas formas da mulher conseguir equiparar poder nessa sociedade é quando ela tem dinheiro. Nossa, meu Deus, eu concordo Sim. muito com isso. É Sim. Isso. e aí eu falei, ó aí ó gente, aí eu falei, deixa a França intuitiva porque ela sabe mais que eu, sabe? Aí eu falei, é por isso que eu, que mas... a Fran compra homem sabe mas não foi pensado previamente mas o vou sentimento é que já está instigado ali dentro de você e sai natural né é que hoje em dia eu confio muito que é a minha é, como a, a palhaça ela mexe com os contrários né ela é uma lógica do, do que é contrário eu já entendo que o meu inconsciente trabalha assim no momento em que eu sinto que algo está acontecendo para me oprimir eu inverto na hora sem pensar Sabe, já é meio automático, é automático pra mim. Que louco isso. Mas só queria, eu, eu acabei indo que eu vou me embora, né, mas voltando na coisa do lado do abuso, que eu senti que eu falei, cara, o eu ter nascido com uma vagina, né, tipo, é a minha opressão já. Isso já não importa pra o sempre. que eu escolha. O alvo. É isso, é tá tá tem a ver ali com o meu órgão. E aí eu eu pensei, eu, a ah, minha sexualidade vai ser a minha tipo a minha porta de entrada, mas não no lugar que podem me objetificar, entende? Uhum. Eu falei assim, eu vou transformar essa minha sexualidade em coisa que eles vão ter medo. Essa vai ser a sua arma. É, eu vou ser ativa, sabe? Eu não vou ser uma <laughs> mulher a ser conquistada. Eu não vou ah, ser. Não sei o que, eu sei que eu tenho um corpo padrão, né? Que os caras eu falo assim, então eu vou usar isso aqui pra fisgar. Mas quando você chegar aqui, você vai ver que você veio pra uma emboscada. Eu não isso vou… É, genial, é né? sabe? Uhum. Eu não vou anegar, eu não vou… É porque é muito complexo falar até isso, de masculinizar hoje em dia. Porque, enfim, né, o, o, o movimento tá em outro lugar, essa Sim, coisa do gênero, situação, né? Uhum, uhum. Tenho estudado muito até sobre as mulheres trans, os homens trans. Sou super aliada, tô, sou muito ignorante ainda. Tô, sabe, estudando mesmo, porque assim, eu não quero ser… Não quero me opor a nada disso, pelo contrário, quero acolher e estar uhum. tá muito junto. Mas é isso, não é algo é, que eu vivo, então eu preciso correr muito atrás, sabe? Uhum. Mas, é, é, assim, é, é, entendendo que todos esses corpos trans, trans, homem ou mulher, eles são oprimidos uhum. por não serem cis, héteros e homens, porque a gente é cis. É hétero, mas a é mulher, então já estão ali abaixo. Existe, sabe? existe um topo da pirâmide que é, é. o homem cis hétero branco. Uhum, que é Ponto. O seu, seu Qualquer foco. coisa que não seja isso, que não dê check em todas essas, essas linhas, sofre algum nível de opressão. Sim. É isso. E é, e é isso, é, é saber esse recorte, né? Da mesma maneira que mulheres brancas não sofrem tanto quanto mulheres pretas. Sim. É a gente tem noção do recorte. Mas existe esse ideal do que, que é o certo no mundo uhum. de quando a gente imagina ah, o que, que é um médico bom. Não um cis hétero branco, homem. É. Tipo, existe, existe o ideal do que é bom, do que é perfeito, é do que, que é incrível, do que é confiável. É. E é muito louco, porque é o ideal de confiável que todas as outras pessoas que vêm nessa pirâmide têm medo. É, é isso. Então, confiável para quem? Sim. Né? A nível de quê? Que, que, que esse ideal é o ideal confiável. É. E é muito engraçado a Fran brincar com isso, porque. É um espelho, né? É só isso. Ela gente, se coloca é um no lugar é desse ideal. É. Ela se coloca no lugar desse ideal. E é curioso que isso incomode tanto. É. Eu, e uma coisa, até na construção do King Kong Frank, eu falava muito com a equipe criativa, né? Que sou eu, Pedro Brício e a Tambi Pané. Eu falava, eu não quero criar nada, gente. Eu só quero inverter. Perfeito. Porque se a gente cria, entende? Aí abre Sim. espaço para uma coisa assim. Eu falava: não, eu quero as frases, assim. E aí eu ficava tanto as tracheada. frases que eu ouvia, Sei como tracheada. isso eu faço muito ali na internet. É só uma inversão, eu não crio nada. Tipo, é só pegar uma maneira e falar assim: não, eu vou pegar a mesma lógica e aí fica absurdo, ficar agressivo, ficar humilhante. Sim. E eu acho muito legal. <laughs> porque às vezes você só entende assim. E é uma tristeza, inclusive, falar isso, porque os nossos ouvidos são acostumados. A serem agredidas. É isso, a gente tá é acostumada é a ser isso. agredida. Então, acostuma... E aí, quando a Fran vem e inverte, tipo, aquele post que você fez que é maravilhoso, da mina que acabou de ter filho, e saiu pra trair, <laughs> foi pro motel, um e o Uber, Nossa, chocado que... Que que o aquilo que tá acontecendo. O tipo, quê? <laughs> muitos potes, assim, e tu vai pensando aquilo e tu pensa, meu Deus, caralho, que absurdo, sabe? Mas aí você, não que isso esteja certo, porque não tá, não é hum. nesse lugar. Mas é no lugar de. Quando é um homem que faz isso, você já. Você aceita. Costuma. É tipo, realmente, ah, a mulher desleixou. É. Porque teve filho, então o cara procura na rua, tem que saber não sei o quê. Ah, porque ele tava cansado. É Imagina, ele, ele só queria ter afeto de novo. A gente vai justificando o erro do homem, enquanto o da mulher é absurdo. É, gente, já teve trend em Twitter e coisa e TikTok, do tipo assim, quando um cara quer, sei lá, um galã. E nem é galã, né? Porque assim, galã masculino, você olha assim. Não é um cara gato, né? Alguma coisa assim. Disse que ele é um padrão uhum. a ser desejado, aí todo mundo lá. E aí o cara acabou de ter filho, aí várias mulheres fazendo tipo vídeo do, do tipo, ah, não sei o que, de madrasta, já querendo se colocar nesse lugar do tipo assim, Nossa. como se… E isso ah. vira humor. Normal, isso é normal. normal. E aí ninguém pensa, por exemplo, ah, separou um casal que tá, sei lá, há um tempo, tem pouco tempo, nem vou falar nomes para não expor e tal, mas assim, um casal a mulher é assim, é uma deusa, uhum. é incrível. O cara é um esquerdomacho, apenas. Tinha… Sujo. Um grupo, foi criado grupos e comunidades falando, fulano de tal está solteiro. Saiu matéria do tipo assim: aonde está, qual samba que está o fulano para as mulheres irem atrás? E assim, como se fosse um grande troféu a ser conquistado. Uhum. Enquanto. Sabe, eu fiquei olhando aquilo e falei, cara. Que escroto e supernaturalizado e piada. Uhum. Sim. Que nem aquele cara que eu acho sensacional, assim, esse post. É, sério, o roteirista do Brasil está de parabéns. Uhum. Que não é possível. <laughs> não é possível que seja assim, só uma grande coincidência. Do cara que falou que tava se separando da esposa que tinha acabado de ter filho, que ele queria ter filho, porque existe esse lugar também. Ah. É, porque ele não tinha tempo nem de ler um livro. Tadinha, ah, meu pai acho de... Tão vida. sensacional nossa. Que, mas, Tipo assim, eu vou terminar com a minha esposa Que acabou de ter filho, porque gente, eu não tenho tempo de leitura <laughs> Que direito! É sensacional E aí você vê uma mulher fazendo isso É que nem que Todo BBB tem essa grande discussão também Que os caras acabaram de ter filho e entram na casa é, E é, foda-se, é, é. agora se uma mulher acabou de ter filho E entra na nossa. casa, Nossa por quê? E a gente não percebe que a gente faz isso. Tipo Sim. assim, tá muito longe de ter direitos iguais hum. e até de ter, tipo, um, um humor igual no final das é. contas. Porque às vezes a gente passa pano pra umas coisas engraçadas de cara que a gente não passaria pano pras, pras mulheres. É isso. E a Fran vem justamente para esfregar isso na cara das pessoas. É isso. Tipo assim, eu não vou fazer, eu vou fazer a mesma coisa. E até onde eu vou ter acolhimento? Um dos, dos motes da construção do King Kong Fran também foi essa. Eu queria testar o limite, até onde esse povo vai me acolher. Eu vou fazendo as mesmas coisas. Eu vou até onde? E aí hoje em dia eu já percebo que isso que a gente está falando sobre o privilégio, né? E que eu só posso fazer isso também porque eu sou uma mulher branca. Uhum. Sim. Porque até tipo uma mulher preta ainda não ia conseguir, talvez nem chegar nesse nível, entende? De, de, de acolhimento que eu chego, de por ser mulheres, branca. Inclusive. É e aí eu fico, eu, eu tô com, com muita vontade disso, de, de produzir um King Kong França, sei lá, uma nova versão, uma versão, mais isso, com mulheres que não sejam mulheres brancas padrão, assim, uhum. como que seria a gente pegar esse discurso e colocar para outra mulher fazer até testar mesmo, até onde vai ser o acolhimento Sim. com um homem, até aqui, com uma mulher branca, até aqui, com uma mulher preta aqui, sabe? Uma, uhum. entendendo esse, esse lugar. O okay? que até onde a gente pode ir socialmente? Sim. Quando Tem... você, desculpa. Ai, Teve uma das 500 mil noites femininas que eu participei, que a gente já discutiu sobre isso, que é, chega a ser engraçado que isso seja necessário ainda, e que tinham duas minas trans que os stand-ups eram muito engraçados e ficaram muito nesse lugar. E se elas ocupassem lugares muito é, padrão, assim, se elas fossem policiais. Uhum, uhum, isso é maravilhoso. Isso é sensacional. E aí, o stand-up de uma delas, ai, eu esqueci o nome, inclusive eu falei dela aqui, porque eu quero ela na próxima temporada do programa. Onde ela fala tipo, ah, eu só ia parar. Homem-Cis, hétero em carro de rico. E eu pensei, cara, isso é sensacional! Isso é de um lugar de muita graça, porque é esse lugar de desafiar aquilo que a gente já está acostumado a ver, né? Uhum. Então eu achei muito legal, eu acho que essa ideia seria sensacional, assim, porque tem, tem muito espaço para Fran ainda. Porque Total. são anos e anos de machismo, né? É isso. Então, tenho é muito conteúdo. material do que dá pra criar. É. E eu fico pensando muito: como isso? Eu tenho a Fran num lugar que eu gosto de manter muito ela no simbólico. E ter a Rafa ali, sabe? Também profissionalmente Sim. falando e dando as entrevistas, sabe? É num, num, Foi uma escolha mesmo de não não ter só essa persona pública Fran, sabe? Uhum. Porque eu acho que é isso: de alguma forma, como eu trabalho com humor e palhaçaria, eu, eu já cheguei num lugar. Quando a Fran já começar a ser muito aceita. Preciso transgredir de novo e talvez não seja Sim. no meu corpo. Uau, Sim, que Entende? E é isso. Se eu tenho visibilidade, se eu tenho algum nível de poder, eu tenho que saber trazer essa galera. Uhum. Então é algo também que é muito novo para mim. Tá começando agora, mas eu já meio que eu tenho um pensamento muito de de grupo. Ah, talvez por ter vindo do circo, é tipo. Coletivo. Eu sei que não se faz sozinha e eu sei que é muito mais fácil me derrubar se eu tiver sozinha. Me derrubar uhum. no sentido ideológico, sabe? Uma coisa assim: "Ah, não, pronto, já não tem mais do que assim, cara, sei lá, cansou da, fiz uma merda, fui cancelada, não tem mais", sabe? Pronto, mas tem umas 300 fazendo a mesma coisa. Uhum. <laughs> é, porque a parada não sou eu, tá ali. Sim. A parada é a lógica, tá ali para mim, né? O valor de ter o, esse humor feito por mulher, pensado por mulher, é a lógica e é a gente ocupar então não importa é isso, se sou eu é isso, ou se não sim. sou de verdade assim, sabe? É tipo, tem mercado, tem espaço. É o prazer sim. de não ser a única, né? É isso. A gente não quer ser ai, que ótimo, ser a única mulher de um espetáculo cheio de macho. Não. Né? não, não, não. Eu quero mais 54 <laughs> mulheres em cima do palco. É, o seu espetáculo, ele é muito consumido por mulheres, LGBTs, né? Como que é a reação desses diferentes públicos ali? Cara, é 70-30, assim, é. 70 mulheres, 30 homens. E nesses homens tem muitos homens gays e os homens héteros, assim, algum outro. É, é o marido da, é da isso, mulher que queria te assistir. Isso que né? vem, que é isso que eu ainda tô estudando agora, como furar essa bolha, porque eu, hum. eu quero chegar nesse, sabe, nesses caras, para que eles precisam ver. Eles precisam passar por essa experiência, sabe? Sim. Mas um dos. dos dos meus, ainda tô falando todos os motes do King Kong, tá sendo maravilhoso. <laughs> Mas um outro mote muito forte, Sala. porque eu, eu crio muito por, por isso assim, tipo, por objetivo, sabe? Eu uhum, pouco faço roteiro, então eu penso o objetivo e começo a improvisar. Perfeito. E eu tinha a imagem do vagão de metrô feminino, sabe? Que para mim é um absurdo que a… a ah, isso se faça necessário ainda. É, é tipo assim, ah, peraí, homens, né, são… Animais que assediam as mulheres, tipo, seis horas da manhã, a gente não pode trabalhar em paz. Sim. Ah, qual a solução, sociedade? Isolar as Isola mulheres. as mulheres. <laughs> Nem a pessoa que tá causando, né? Nossa, sim. Entende? Aí, para mim, e isso, para mim, resume o patriarcado. Quando eles dão espaço pra gente. Entende? É um espaço que você fala assim: é sério que eu tenho que agradecer por isso. E é. eu queria ter que, no meu espetáculo, as pessoas tivessem essa experiência ao contrário. Foi como um vagão feminino ao contrário, entende? A regra é nossa. E aí eu vou dar aqui ó, um espacinho para vocês. Ai, que Entendeu? <laughs> e, então também eu, muito, eu fico muito feliz desses 70% do meu público, porque as mulheres falam, cara, eu nunca me senti tão à vontade. Tipo, mulheres Sim, muito minha. mais velhas do que eu, às vezes de 50 anos, 60 anos, falando, eu nunca tive essa experiência. Foi a primeira vez na minha vida. Que eu tive experiência de poder rir assim, aqui nada vai me acontecer. Nossa. Tipo, essa, essa palhaça nunca vai se virar contra mim, sabe? Eu não, eu não vou ser o objeto do riso. Que isso a gente também é uma camada tão é, já introjetada na gente que a gente nem pensa que, que a gente tem direito a ir num lugar e não ser ridicularizada. Sim. Uhum. A gente já espera. Que... Naturalmente, naturalmente. Naturalmente, vão falar. Vão, como, como forma de elogio, mas sempre ridicularizando. É. Uhum. Sempre um lugar diminuindo, né? Sim. É, expondo, não é? Respondo é. a gente. É. E lá jamais, assim, eu até brinco, tem uma uma frase que eu falo: é esse. Aqui a Fran troca o olhar de cumplicidade com as mulheres e desafiador com os homens. Então o espetáculo, uhum. ele vai muito nisso. Ela vai desafiando os caras e as mulheres é tipo, tamo junto, tamo junto. Cara, isso é, é. sensacional. O, o Pedrosa também, que é um comediante que eu gosto muito, inclusive o Arthur, nosso produtor, estava mandando o vídeo dele ontem. É, que quando ele chega no, no espetáculo dele perguntando quem é da comunidade H. Ah, comunidade H é comunidade hétero. Tipo, gente, <laughs> ufa, é legal um lugar que o hétero é minoria. É, é isso, é sensacional. É, isso. é perfeito. É esse lugar de se sentir à vontade pra rir junto e não tão rindo de mim, né? É, sim. Isso é muito legal. E eu fico pensando que a, a, a Fran. Nesse lugar de estar correta. Então, os caras não podem falar que você tá errada. <laughs> então, quais são as críticas que eles fazem? Hum. Por exemplo, essa coisa muito do etarismo, hum. muito forte que eles vêm querer. Aí eu já, já tenho lá no meu né, no meu drive matérias Escre... e matérias. As... E né, eu falo: ó, contra você, contra você. É, você. Toma isso aqui. Lê isso aqui então. Né, sobre <laughs> o que é o etarismo para as mulheres. Quando isso for solucionado, eu paro de falar mal de velho. Até não ser solucionado, eu não vou parar de falar mal de velho, sabe? E eles ficam muito atingidos. Ficam assim. muito atingidos e com a coisa do tamanho do pau. E aí é uma frase que eu acho sensacional, que é, cara, isso é muito cruel, porque a gente não escolhe o tamanho do pau. Aí eu falo, não sei, né, porque a gente escolheu ser tratada assim, realmente, as mulheres escolheram, vou nascer e vou correr risco de ser estuprada, a gente escolheu. A gente escolheu que vão com 30 anos acabou a nossa vida útil. A gente escolheu isso. Nossa, realmente. Vocês, não vou parar falar mais de pau, porque a gente tem privilégio, porque a gente escolheu ser oprimida, sabe? Porque é o único lugar. Quando eu falo para você vai falar de homem calvo, já virou piada entre eles. Então eu falo, não funciona. Ah, não dá mais. Ah. Não, não, não <laughs> fala funciona. De, é, tipo assim, ah, a coisa da estética física. Só funciona na comunidade. LGVT. Com homem hétero não funciona, eles não estão nem aí, porque é dinheiro que é poder. Pode ser o homem mais feio, mais horripilante, nojento do mundo. Ele consegue, às vezes, estar com uma mulher de super, super linda, maravilhosa, inteligente. Sim. Porque ela vê um valor ali subjetivo nele. Que a gente foi ensinada também a isso, hum, sabe? É ah, não, além. é porque ele é honesto, porque é. ele é não sei o que. Gente, honesto é o mínimo. <laughs> Eu transar Sim. com essa pessoa, ela pensa que é. atraente, Caramba. entendeu? Então, é. e, e, e com a gente é super simples, porque a gente a, a gente se vê dessa forma. Ai, ah, academia e peito aqui, e bunda e nananã e pele, e cabelo, e cheirosas Pra ter um, né? Para ter ali um encontro. Enquanto os é... caras não. E aí eu bato aí. Isso é uma construção <laughs> muito louca que fizeram com a nossa cabecinha desde quando a gente nasceu, né? Porque eu tava vendo o casamento às cega, sabe? Sim. <laughs> e eu acho que aquilo pra mim. <laughs> aquilo ali é um, é um show. experimento social, aquilo, gente, que não tem em nenhum outro reality do mundo. Né? <laughs> não eu, quando, ela, quando eles vão se encontrar, assim, eu até falei, tipo, eu tava assistindo com a amiga, eu falei assim: ó, repara, repara pra ver se eu não tô louca. Que quando eles vão se encontrar, os caras estão com medo das minas não serem feias, de serem, não serem bonitas, é. serem feias, e as minas estão com medo deles não gostarem dela. É isso. Porque a gente se vê como objeto. Olha que loucura! É. Tipo, é uma loucura. Porque as mulheres, de fato, o casamento às cegas e você, tipo, loves blind, aquilo funciona. Tipo só ouvir, só ter uma conexão. Porra, me, am, amei, espero que ele goste de mim. Que é nesse loucura. lugar que eu espero que ele goste de mim. E os caras tão, tipo, ah, não adianta nada ter tido um puta papo legal. E a bicha. E a pessoa ser feia. Tipo, engraçado, ah, não. não, não, tá não e que... eu... eu fiquei, tipo assim, caralho, é que isso. loucura. É isso, é, é muito doido. Muito da FRAM, né, dessa coisa da inversão, e que é uma, uma lógica que eu faço, é eu sempre me coloco no centro de qualquer situação. Tipo assim, ah, a situação é sobre assumir relacionamento, que é o nossa a caixinha de perguntas, se deixar são tipo, 300 caixinhas só de <laughs> Não sei o quê, não me assume. E aí eu. Uma das primeiras coisas que eu falei, gente, mas aí, como assim não te assume? Você é o outro para você mesmo? na sua lógica você que assume ou não você que escolhe é nada, então assim é umas, ou... são os detalhes assim eu não quero assumir essa pessoa ou entende não existe eu ficar esperando ou nessa né, escolhida é isso eu escolho ou não é, e a gente é, é, é nossa gente é um caminho muito longo ainda hum. porque a nossa cabeça ela é toda e, e aí também para mim a Fran é um desejo muito forte de construção de referência. Aí, tudo bem que ideologicamente ela não é uma personagem, né? Ela é uma uhum. palhaça que é, mas assim, pensando em arquétipo, em construção de personagem que daqui a um tempo vai estar tá aí, né? As pessoas vão ver: "Ah, quem esteve? A França, sabe? Quem uhum. De ser um arquétipo diferente do que é construído para o universo das mulheres, assim. Porque, pô, por que a gente sempre tem que ser? Ou a gente é criminosa, ou a gente é mocinha, né? E esse lugar da mulher sexualmente livre, ela é o lugar criminoso. É, o lugar criminoso. É o lugar da. É, ou então é serve ao homem. É. É, né? é, Serve ao homem, Sim. é tipo assim, né? dama na rua e puta na cama. Isso é uma frase que… É, a gente… Sim. Não, e eu… Como é que é isso? O cara, assim, assim como é que a gente botar isso pra ele? Aham. Uhum. Né? Safado na cama, mas certinho na rua. Como é que é isso mas pra é eles, muito entende? É você identificar, perceber que você é muito observadora, né, nessas questões. Isso deve ter vindo desde a época, né, da sua infância, com tudo isso. E… Eu percebo que você conseguiu identificar essas questões e trazer essa virada. Porque eu percebo que muita gente fala, ai, eu sou empoderada, direito às mulheres, mas ela não consegue ainda identificar essas questões. Então, pro dia a dia, né? é, então ela se conforma e aí você vem com aquela pequena coisinha. Não, uhum. mas e se eu falar que nem ele? É. Aí você já. Pera. É isso, porque até dentro do, do, desse sistema patriarcal, quando deixam, por exemplo, a gente fazer humor, digamos assim. Ainda é um humor é, que, serve alguém. que serve a eles. Sim. Entende? Tá falando ainda, tá botando eles num lugar central. Isso também foi um ponto que já fui questionada. Acho que foi, foi até numa pré-entrevista para um festival. E aí foi ótimo, que a pré-entrevista, como eu falei, sua entrevista foi ótima, que senão seria um fracasso. Que aí a, a, a moça, que já era uma mulher mais velha, ela virou pra mim e falou. É, cara, mas a palhaça é sobre vulnerabilidade e a Fran é muito poderosa. Então ela me questionou nisso. Aí eu falei, então, mas a Fran é poderosa no contexto ali da criação, né? Porque é só acabou, desligou a câmera, acabou o espetáculo, o mundo real não existe. Eu não posso ser a Fran. É sobre a tua Sim, vulnerabilidade? É sobre a minha vulnerabilidade. E aí o que eu uso ali para poder rir de mim. É uma ironia, é uma inversão. Mas o que eu estou falando, é por isso que as mulheres entendem de primeira, e às vezes os caras ficam, ai, é muito cruel. É porque, assim, quando a gente olha a Fran, a gente já entende que aquilo não é real. Sim. Não é, é possível, não é perfeito. possível uma mulher puérpera sair pra trair num motel. Não é possível. Não é a possível. É rico, é a, a gente sabe. Obrigada. É né? isso. Se vê assim, nessa situação. Né? É, assim, então, assim, é uma coisa inaceitável. É algo completamente absurdo socialmente então por isso que é um alívio sabe, aí quando eu falei, e aí eu comecei a, a dizer isso pra ela, eu falei, se eu sigo é, de uma forma patriarcal a palhaçaria ou o humor, que é assim, ah, é sobre eu fracassar, e eu ficasse fazendo humor ali com a Fran, sobre o quanto eu sou, ah, é abusada diminuída, recebo menos, né <laughs> tô lotando teatros há seis te meses e não consigo horário nobre Tô fazendo dia de semana ainda. Gente, no Rio de Janeiro sou eu e mais duas peças lotando só. O restante não bota 50% da casa. No Rio de Janeiro inteiro. E eu não consigo horário nobre nos teatros. Sabe? É muito doido isso. O que, que eu preciso mais provar? O que vocês querem? Né? O que, que vocês querem para vocês me darem uma chancela que qualquer humorista fazendo a metade do que eu tô fazendo? Qualquer humorista homem. Homem, é. Qualquer humorista homem teria. Porque mulheres precisam ser muito incríveis pra ser igualar a caras medianos. É, e ainda fica é, e ainda fica tipo assim, mas vamos ver se ela vai conseguir fazer uma coisa além do King Kong Fran. Né? Nossa. né? Vamos ver se, o que, que ah, é. Que Sabe ódio. esse lugar assim? Pra onde vai depois disso? Eu não sei. É que não pariceira. A é a sempre do algo, Tem álbum. que provar mais. E mais, E tudo não, é não tá bom. Não, mas vamos esperar o próximo álbum. Ela <laughs> a porra do álbum. De a primeira, <laughs> a gata gente. se arrasou na primeira parada que ela fez. Nossa, é desesperadora é. essa situação. E a gente tava falando justamente sobre como os caras não acham mulheres engraçadas porque eles não entendem. Eles não entendem, é, tipo assim, é um nível de de soberba que você nem procura entender o humor feminino. É? Porque aquilo que, que eles acham graça é o um todo mesmo. É. Tipo, todo, o universo todo é sobre mim. É sobre mim, então eles não têm noção. Até na época que estava na moda, né? O, o humor tem limite? Qual o limite do humor? Eu adoro essa discussão. Porque, para mim, é, os caras, essa função ali que eles exercem como homem hétero cis branco na sociedade é, é ilimitado, né? Eles não têm noção, tipo, tem eles não separam o ego. Não, é. Mas é, comédia, é, é isso, é nada. Eles não têm limite. Na vida na mesmo. Vida, na vida, todas as pessoas e coisas são acessórios. Eles... Uhum. Então é óbvio que para eles não vai ter limite. Agora, você pega qualquer pessoa que tá fora disso. Pode ser um homem cis, branco, só que gay. Já tem uma vulnerabilidade, ele sabe que tem limite à vida dele. Uhum. Sim. Então. Tudo tem limite. Tudo aí uma é. mulher, uma mulher preta, uma, sabe? Uma mulher trans, um homem trans. Aí você vai indo na marginalidade que a sociedade coloca. É impossível essa discussão existir ainda. Óbvio que tem limite, tudo tem limite. E o limite é a nossa vida. Pra gente tá muito óbvio. Sim, pra, tá limite. muito óbvio. É. E aí eles não percebem. Que eles são ignorantes nesse assunto. Uhum. Eu falo também, eu gosto de, de ter um, uns posicionamentos radicais, porque é isso, quando vem me questionar, eu sempre falo, mano, quando muda a sociedade, eu vou mudar, vou parar de ser radical. Até não mudar, eu vou continuar falando assim. Eu falo, nunca se iniciem na palhaçaria com homens, porque eu não conheço um que não seja abusador. Deve sexual ter. ou moral. Deve ter, mas eu não conheço, eu não gente. Conheço. Exato. Nenhum. Sim. Todos têm uma história. Ai, mas eu não sabia. Ai, mas não, não, não. Por quê? Porque eles não estudam gênero. Então, até eles se capacitarem, eles estudarem questão de gênero, eles se nicharem, tipo isso, a comunidade H, uhum. eles não podem lecionar. No meu ponto de vista. Sim. Porque eles não vão lecionar só para homens. Uhum. Então, eles precisam entender. Eu mesma, como iniciadora de palhaçaria, eu preciso estudar a comunidade trans, porque eu não acesso no meu dia a dia, mas eu preciso acolher essas pessoas. Você precisa uhum. pensar em uma piada porque se que não... faça sentido e, ao mesmo tempo, não ataque. É, porque senão pessoa... eu que vou estar tá sendo ignorante, porque eu não Sim. sou o centro uhum. nesse sentido, sabe? Então, eu acho que é uma falta de. É, é que para mim me traz um certo conforto, digamos assim, na nossa alteridade. Que é, eu realmente não admiro esses caras. E eu hoje em dia tenho plena tranquilidade, assim, de olhar e falar: que merda. <risos> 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 Ai, que humor, merda. É que humor. E, e não me sentir, sabe, pensar assim: cara, isso aqui não tem nenhuma técnica, isso é só privilégio em cima de privilégio e, e desdenhar. Sabe, assim, que eu não é. tinha... A gente não podia nem desdenhar. De falar assim, nossa, tá é tão ruim. mas por que, que você não tá rindo? É. Olha que é. engraçado. Né? Exato. Como se é Era esse lugar mesmo, de tipo, você não achou graça porque você não entendeu. É. Ah. é que você é burra, né? É. e de tipo, passar assim, cara, não, você que é ruim, né? É. é. <laughs> e eu acho, eu acho muito curioso ainda que... Quando um, um cara e enfim, tem gente que é muito famosa por falar merda, né? Aham. Uhum. Quando um cara vai lá e faz uma piada racista e a galera sai em defesa, uhum. falando que gente, mas espera aí, vai... acabou com acabou com isso, agora vai acabar com todas as outras coisas. Vai isso é uma ditadura. Tem rir, tem de... <laughs> mas vontade de falar assim, gente, que mundo que vocês vivem? Que mundo <laughs> que vocês vivem? É tanto privilégio, né, que é. pessoa não consegue nem não. Ela entra em desespero porque ela percebe que se ela não puder atacar uma minoria. Vai fazer grafinha no quê? Exato, é esse o absurdo da, da questão. Porque ninguém tá batendo na porta dos comediantes e falando: Deixa eu verificar teu texto pra ver se <laughs> tem algum. Não é sobre isso, é sobre você cometeu racismo. É isso. Isso é, é um crime. crime. Ponto. Ah, você foi homofóbico. Isso é um crime. É e isso. E tá. Um ponto. Tem um... o prof... Meu professor de comédia fala: O limite do humor é muito claro, tá na Constituição. <risos> <risos> não tem porque a gente discutir Ali o visão. limite do humor. Tá na Constituição. Ponto, é, é simples, é. sabe? E tem uma coisa que eu tô martelando na minha cabeça para te perguntar, que é muito provavelmente a tua vivência com a Fran afetou a tua vida pessoal, porque ou os caras têm medo ou eles vêm nesse lugar de assédio. E, e mas tem um lugar. Que é, eu sinto que ela é um pouco um filtro também. Hum. Que já afasta ali, Que um já risco. é maravilhoso. Ele um já, filtro. tipo, os caras que eu me relaciono, até por isso, né? Por, por ser, enfim, declaradamente uma mulher traumatizada nesse lugar, hum. é, é sempre um lugar de muita amizade. Hum. Sabe, eu me relaciono sexualmente e afetivamente com homens que são meus amigos. Sempre passa por esse lugar de uma confiança. Uma construção. É, uma construção. Porque é real, é, eu tenho uma visão muito, muito, muito nítida de que eles são nossos algozes e não são nossos aliados. Uhum. Por mais que eu me ali, é, sabe, assim, mas até nessa, nesse contexto heterossexual, cara, eu tô com um cara, sei lá. Qualquer, pode ser assim, a mulher pode estar tá na desonestidade, assim, querendo… Mas eu sempre vou estar tá do lado dela eu não consigo eu, eu posso não pano, consigo é, eu, passo eu penso pano. assim, pode ser o meu companheiro sabe, mesmo assim um cara que tá ali, eu falo, mano não, eu me identifico com ela, é uma parada para mim, isso é muito forte, não só me ajuda sabe, porque é isso é uma visão muito radical uhum. é, mas eu tenho esse radicalismo de falar assim, nada tá acima da minha cumplicidade com uma mulher nada, nada absolutamente nada Cara, isso é muito foda, porque também foi ensinado o contrário, né? É? A competitividade ali é. instigada. Então até chegar nesse ponto de ter coragem de bater de frente, né? Por outras também. É, é muito além. Eu, eu, eu senti muita falta disso, assim. De mesmo quando você tem todas as provas, todos os motivos, ainda tem mulheres que vão estar tá contra você. Sim. E eu, eu tenho muito, muito amor e, e acolhimento por essas mulheres, porque. É isso, assim, a gente, eu tenho uma visão, isso que você falou, né, dos detalhes, eu, eu sou muito detalhista, é isso, eu sou muito CDF, gente, eu fico o dia inteiro <laughs> estudando essa porra, não, não à toa, eu fico tudo é, muito conectado O meu trabalho, é meio 24 horas mesmo, e eu sinto que o patriarcado, ele, ele é tão bem pensado, a própria coisa do empoderamento feminino, né? Que eles pensaram, putz, elas já entenderam o que é objetificação. Vamos ter que hum. montar uma capa A pra nossa. elas acharem que é empoderamento. Sim. Então vamos lá. Hum. Mulheres objetificadas agora é empoderamento feminino. Sim. E não é. Não Nunca vai ser. É uma que pode ir muito além. É, é muito ainda. além, é muito Será que a gente além. A pode ficar mais seis horinhas? Assim? <laughs> porque é muito nesse lugar. Porque existe esse lugar de a minha sexualidade é minha, mas existe a minha sexualidade é minha servindo aos caras ainda. É, então. É, é, mas pensando, é isso. A gente precisa entender o contexto completo de, assim, para onde esse dinheiro tá indo, quem tá investindo, quem tá consumindo. Sabe, ainda é um. E eu tava conversando com um amigo meu esses dias, que é, cara, quem tá comandando lá lá em cima, sabe, os bilionários, ainda são homens brancos héteros. Sim. E velhos. É, <laughs> então, assim, crianças. quem tá lá mesmo mexendo, ali, aqueles cinco que estão. E a gente tá super. Ui, revolução! não. não, não. É e tem tá aqueles caras assim, né? Mexendo um negócio em outro. Uhum. São esses caras. Ainda vai demorar muito, sabe? Então eu fico muito ligada nisso. É, nesse contexto... e aí eu acho... esse que eu estava falando de muito acolhimento... com as mulheres que... olham para isso e falam... nossa, não, tem repulsa... eu não antagonizo com elas, não... porque eu entendo... Por, é como se... a construção delas... ainda fosse... para muitas mulheres, por exemplo, da geração... É, que era da minha mãe... minha mãe já faleceu, né? mas assim... É, dessa geração dela que hoje já teríamos 60 anos... O máximo de poder que elas podiam ter era casar, era casarem com caras poderosos. Sim. Era o auge. Elas não podiam nem pensar que elas podiam ser mulheres poderosas. Então, assim, eu acho que a gente também tem que ter um. um uma, uma empatia mesmo, de entender, cara, foi uma vida inteira construída, que o patriarcado hum. botou isso na cabeça delas. Aí, de repente, vem um movimento. E, que é, e, e é violenta com elas entende elas não, é, têm, elas não têm referência de Essa outra forma é uma de ser questão, você pensou muito nessa questão de referência quando você criou a sua peça é, o que, que te instigou principalmente nesse quesito de você trouxe as suas histórias para peça ou você pesquisou a de outras pessoas para poder colocar ali dentro eu trouxe muito as minhas histórias e também é como se fosse o meu ponto de vista em contextos maiores. Tipo assim, eu conto na, na peça a História do Circo, né, da mulher no circo. Sim. Tem ali a minha trajetória, mas eu também pego tipo, essas coisas que eu falei, né, da... ah, que a Carlinha que me disse, e daí eu fui aprofundar o estudo, que abriu meu olho e falou, cara, não podia ter mulher palhaça. Então, olha aqui, a gente sempre tinha que estar tá num lugar de perfeição, uhum. sabe? E aí eu me toquei que isso estava acontecendo comigo. Era quase como você pensa assim. Uma alta análise É. É porque primeiro você vai falar assim: putz, eu não sou engraçada, não tem lugar. Aí, aí vem alguém te dar um contexto. E aí você fala: hum, não é sentido. bem assim. Sim. Então, nesse lugar, sabe, que tem as minhas histórias mescladas, meio que com a história social ali de gênero. Sim. Que algumas mulheres se identificam, nem todas, porque é isso. Eu, né, jamais vou falar por, por todas por as mulheres, mas não tem mas, como. Não né, tem não como. Tem como. Mas, mas tem esse lugar que eu quero muito criar uma possibilidade de referência a isso, que eu sinto que a palhaça é muito revolucionária, porque a filosofia da palhaçaria é sobre você ser humana, sabe? Imperfeito. Imperfeita. Imperfeita. Uhum. E a gente não, não permite, a sociedade não permite que a gente seja humana. Uhum. Porque, assim, a mulher vai ser palhaça é. se a gente não pode ser humana. Se a gente não pode ser humana. Então, pra mim, é a minha maior revolução, assim, de vida que eu vi na palhaçaria. Que é, tipo, eu só quero ser humana. E que incrível você ter esse entendimento agora. Porque agora você pode iniciar as pessoas na palhaçaria. É. é. Como é que é a, a Rafa professora de palhaça? É. Ai, gente, muito sonhadora. E muito... É... Ai, eu tenho uma vontade muito amorosa também assim, eu tenho muito respeito, sabe? A vulnerabilidade de cada um, uhum. que é um dos princípios também da palhaçaria, que é a gente não julgar. Sabe? Assim, a pessoa vem com o que ela é, ela se abre, se vulnerabiliza, e eu acho de uma Ai, ah, de uma generosidade alguém se abrir ali para você na vulnerabilidade, eu me sinto muito ai, muito agraciada, tipo é, a imagem é como se tivesse. Sabe aquelas festas que você tem que ir pra pertencer ali no mercado de trabalho? Aquelas ah, festas chata uhum. Network, É. Você né? é. tem que ficar lá, tá todo mundo odiando, todo mundo fingindo uma personagem, né? Porque tem câmeras, porque tem cães, não E aí eu sinto que uma oficina de palhaçaria, né? Ou um grupo de palhaças é aquele grupinho que chega e fala assim: mano, essa festa tá um saco, né? Sabe? Fala, vambora. É, usar essas hum. máscaras, é. né? vamos pra um boteco encher a cara. E fala merda. Fala Aí vai, eu grufigo, sabe? Olha isso aqui. Então, eu, eu sinto muito que é… Quando, eu faço muitas imersões agora, como tá uma loucura de agenda. Faz dois meses que eu não faço. Mas assim, eu tento fazer todo mês imersão. Porque, gente, pra mim é um alívio. Eu me junto ali, eu fico 23 horas, né? Sexta, sábado e domingo, o dia inteiro. A gente faz imersão mesmo, tipo, almoça junto. Nossa, é. que né É, é. Ai, e… Ai, então, eu muito fazer! Ai, por favor, eu, vou. Sim, eu tô então. querendo muito fazer agora, mês que vem, julho. Acho que eu vou conseguir uma… Um... No Rio. No Rio ou São Paulo? São Paulo, eu já fiz aqui também. Ai, legal. É, eu tô indo pra BH também, aí eu quero levar… E tô tentando pra mais lugares do Brasil, mas é isso. <laughs> é que é uma mulher de sucesso, né? É. Então precisa ter uma, <laughs> uma agenda ali, muito ocupada. É, tô, tô querendo é. muito… Expandir esse lugar. É porque, para mim, a, a imersão é como se eu me reconectasse de novo com, com a humanidade das pessoas, sabe? Porque é isso, Nossa, a gente foda. vai botando máscara social e a palhaça é muito sobre ser marginal a um padrão. E aí, agora é algo que eu acho muito interessante, porque de alguma forma tá chegando um sucesso. E aí eu falo, cara, eu não posso me identificar. Claro que eu quero ter visibilidade, eu quero que a palhaçaria fure bolhas. Mas é isso, eu, eu gosto muito de separar, que é tipo a Fran. Eu sou a Rafa, uma profissional, professora, sabe? Tipo, é, estudiosa, pesquisadora. A Fran é uma super estrela. da <laughs> Walter era. é. A Rafa não, sabe? Porque eu preciso estar tá, tá conectada porque senão ferrou, aí eu perco a minha essência da palhaçaria. Não pode deixar a Fran vir à tona sempre. É. Não Sim, posso... Ela tem que ser controlada. É, ela tem que ser... Ela tem que ainda... Ela tem, porque assim, se fosse uma outra sociedade... Talvez a Fran não servisse. Ela Caraca, é só um reflexo do que a gente vive. A Fran só serve porque a nossa sociedade é muito fodida. Só quando tiver... A Fran só vai existir enquanto tiver problema. É. é. <laughs> Sensacional isso, né? É isso. Realmente. Porque num contexto saudável, digamos assim... né, Que é o que eu quero, o que eu desejo na minha vida pessoal, por exemplo... Uhum. Imagina, né, não que eu vou trair, vou, <laughs> entende? Assim, não é isso que eu quero. Imagina no, no meu campo afetivo, né? Eu não quero. Eu sei a crueldade que é ser objetificada no ambiente de trabalho. Eu não quero Sim. proporcionar isso a nenhum homem. Mas ali é só, é uma criação, é um símbolo, sabe? Você trouxe ela para trazer reflexão. É, ponto. É muito legal que a Fran é contra todo tipo de jogo, né? Porque as pessoas perguntam: Ai, como é que eu faço para o cara saber que eu quero transar com ele? A Fran fala: vai lá e fala. Eu quero transar. E eu penso: nossa, que engraçado como a gente é, A gente entra nesse mood mesmo de ser perfeita, de ser a fofa, de ser. Só que a gente quer transar. É isso. E a gente tem que ser fofa, a gente tem que ser polida, a gente tem que ser ingênua. a gente tem que estar tipo de branco, é princesa. lar. É porque a gente não pode dar consumido. voz a nosso desejo, que é transar. Eu só quero transar. <laughs> Porque a gente tem que construir uma ideia louca para ser desejada. <laughs> Exato. Tem que fazer e como é mais uma narrativa. É isso. Porque eu simplesmente ir lá e falar, quero te dar, né, é eu feio. quero te comer. É, não, Você aí já o cara eu valorei. E, e tem um lugar que para mim é a cultura do estupro em doses em porcentagens menores, que é essa coisa do cara a ah, se interessar pela conquista. Para mim isso é a cultura do estupro. Ele se interessa quando a gente diz não? Quando, quando é difícil. É ingênuo, quando é difícil? Quando você é inocente. Por quê? Né? Por, por que se interessar por alguém que tá dizendo não? Nossa. Pra mim, sabe? Isso, é. se a gente bota numa escala maior, é estúpido. E eu acho muito louco ah, essa questão de valor de tipo, ah, você não pode dar pro cara no, no primeiro encontro. Porque senão dá ele perde quando? o interesse. E <laughs> <Mas risos> se ele for um pobre, é. eu vou ter não. que ter 10 encontros. E é esse lugar absurdo, <laughs> do, senão ele pode perder o interesse. Então, tipo assim, nossa, então o interesse dele comigo é realmente só transar. Hum, né? Tipo assim, eu não, eu não sou uma pessoa legal, eu não converso, eu não sou engraçada. Tipo assim, eu só sirvo pra transar mesmo. Então é. já transou, perde o interesse. É. Não, e fala uma coisa que, que eu fazia muito quando eu tava solteira, que era pedir foto, né? Que Eu queria ver. Eu não queria chegar lá <laughs> e ser um, <laughs> surpreendida, é, tipo, sabe assim, sei lá se o cara tá bem depilado ou não, ah. se é um cara descuidado. Sabe? Cara, eu tipo, fazia várias paradas assim, online, que, que aí eu aí? só ia, não, só, eu só ia quando valia a pena e já fui enganada. Ah, de, de chegar não. o cara, tipo, super uma parada luz e sombra, de eu ficar uau, não, não, quando eu cheguei de lá, tá <laughs> e eu chegar lá e ficar assim. Não creio. De não quem creio. Que você fazer uma foto, porque não é, é. você, não. É, né? <laughs> Essa foto aí foi do Google. Tô perdendo meia hora aqui pra nada. É, e aí eu, nesse lugar também, do tipo, eu não tenho muita insegurança com. Ah, mas até é escroto eu falar isso, né? Tipo, não tenho muita insegurança com o meu corpo, sendo que eu né pertenço a um puta padrão do que é aceito. Mas, assim, para além disso, né, porque eu tenho traumas sexuais no sentido disso, eu fui invadida. É, eu não, não sei até se isso tem a ver, mas assim, eu não penso o sexo, eu não penso como se eu fosse. Como explicar isso, assim? Nesse lugar de passividade, é, né? é, de passividade. Assim, eu sou muito ativa no sentido que eu penso o sexo no corpo que eu tô desejando. Eu não penso o que ele tá vendo. Entende? Caralho! Eu penso no que eu estou vendo, no que eu quero ver, no que me dá tesão. Não do que ele tá vendo, do que ele não tá vendo, eu não me compete, sabe? Sim. Que é outro lugar que também não foi ensinado para mulher. É. Porque é só você ver 500 mil revistas femininas antes, né? Que era tipo, como conquistar o garoto, como beijar Olá, não um sei Jerry. quem, como fazer, não <laughs> sei... como fazer tal coisa. E tipo. É isso. Era a gente sendo ensinadas a dar prazer pros caras. É isso. E não ensinando, tipo, como eu vou sentir prazer. É, teve um ex-namorado meu que falou uma vez aí depois, na, hora, na época eu fiquei... Uh, uh. Mas depois eu achei o máximo, <laughs> que foi ele falou, cara, você me usa como um vibrador. Porque Amor. às vezes eu tava meio cansada, e aí o negócio tava lá, e eu sentava, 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 e depois, ai, tô cansada. <risos> <risos> aí deitava e tava… Cara, eu não tava afim, tipo assim, não vou fazer Sim. uma parada que eu não tô afim. E, e tem uma parada que eu acho que também é, é… Ah, não sei se é exceção ou não, mas eu não tenho… Eu tenho um orgasmo muito rápido. Então, para mim, eu até brinco isso na faz que eu falo três minutinhos. Mas talvez por estimular muito, sabe? Tipo, eu tenho um. Ou se conhecer, né? É, então, assim, contos. pra mim, se eu quiser uma rapidinha, eu vou. E assim rapidinho. Isso é, tá é desesperador, é, né? Cara, de rua. Como assim, você tem controle de tudo. É. Você já sabe o que você quer, vai direto ao ponto. É, a chave é isso. A mulher tem controle de alguma coisa, sim. Deixa evidente, no nível de desespero é. absurdo. É. E como é que surgiu King Kong Fran? Da onde vem o nome que eu achei genial? É, sim. veio quando eu li o livro, o Teoria King Kong da Virginie Depol, é uma francesa. Depois eu posso mandar para vocês. É muito Por bom, favor, gente. Bem. É muito legal. E, e aí eu já estava nesse estudo do circo de pensar assim, ah, qual é o próximo espetáculo é, nesse lugar da palhaça? E aí eu me dei conta que ou a mulher era perfeita no circo, ou ela era uma aberração. Okay. A mulher barbada <laughs> ou a mulher gorila, né? A história da mulher gorila e tal, eu até conto no espetáculo também. Sensacional. E, e, e aí eu fiquei pensando, e a palhaça, que é muito recente também, que ela tá nesse entre, que é humana. E aí eu pensei, e se eu juntar? E, e, e ao mesmo tempo a minha figura é uma figura que engana o padrão. Que eu posso, né? Que era o meu medo lá novinha de fazer parte de elencos, de, de TV, essas Vou coisas, que eu falava, mano, papel. vão me botar para fazer a fofinha. Ah, e e a minha pessoa tenho o estereótipo da mocinha. E eu falei, cara, eu sou demoníaca, né? Tipo assim, eu. <laughs> <laughs> quero tacar o terror. <laughs> é, eu quero, tipo, tacar fogo em tudo. Eu não quero fazer isso. Sabia que isso é um trauma meu também? Porque todo mundo falava tipo, pai ah, você nunca vai conseguir fazer os personagens legais, cara. É tipo, você nunca vai fazer a vilã, você é nunca isso. vai fazer a mina que é toda, toda errada, você nunca vai fazer. Você vai fazer a tipo princesinha fofinha, puritana. É. Aí eu fui, muito também disso, por isso que eu fui para palhaçaria, que a gente tem um trabalho independente, que eu falei, eu vou botar minha marca aqui, fazer o que eu quero. Aí ah, depois eu vejo o que eu aceito ou não uhum. de elenco, se eu quero ou não. Sim. Mas assim, a minha marca tá aqui estabelecida do que eu quero do fazer, que eu quero sabe? Fazer. E aí, eu, quando eu li o, o. Eu já tinha essa coisa com a, com a mulher gorila e tal. E aí, quando eu li o Teoria King Kong, eu falei: pronto, vou juntar essa imagem do King Kong. Né, que é um, um, uma parada que a gente tem no imaginário muito forte, Sim. com a mulher gorila do circo. E aí é como se a Fran, que é a palhaça, que também é muito marginalizada no circo, decidisse fazer a própria versão a mulher gorila contemporânea. Que Adjunção é uma super feminista. Do dedicado, que é a Teoria King Mas come. Também a, a louca. É, tipo, é. Qual é o terror? Eu, porque no clássico da Mulher Gorila, do circo, é uma brincadeira de projeção, assim, que é uma mulher lá super perfeitinha, que é isso, do perfeita pra aberração, né? Hum, sim. Aí ela vai, tem um jogo de projeção, aí fica uma coisa. E agora? Ela vai se transformar. Aí troca, e é uma outra pessoa de fantasia de gorila. E vai para cima do público, só que é tão aterrorizante que ninguém fica para ver. O povo sai correndo no circo, né? Hum, Ela vai para cima hum, do público mesmo de fantasia, é uma coisa bem é esquisita. É. E aí todo mundo sai, então ninguém nunca viu, ninguém nunca ficou para ver o que, que acontece depois, depois que depois troca. Isso. Aí eu pensei pronto, vamos ver o que. Aí eu pensei na na, na Fran, né? Se fosse essa sociedade é, invertida da Fran o que, que seria essa mulher gorila? O que que ela faria com os homens? Ela faria... O terror não seria com as mulheres, né? O terror seria com os homens. Aí é isso, aí começa o filme de terror da Fran. No Kiki Talk Fran. Que genial. Ai, que ideia genial. É. É. Mas Ai, você é brisa muito nas coisas. Como é que você consegue chegar nesses lugares, gente? Sensacional não. isso. <laughs> Nem é. uso nada. Sou, tô super caretona nessas paradas. Não, é isso, eu sou muito. Muito. CDF é o que eu sinto mais prazer. Nossa, eu, eu amo estudar. estudar, estudar. Super Nossa. sucesso de crítica, lotando todos os teatros. Como é que tá a sensação de, de ter acreditado tanto no rolê, né? Não que é. você foi super ousada, super disruptiva. Você acreditou nessa pareceria completamente diferente. E ela tá dando tão certo, é. que você tá chegando em lugares que… Talvez Até você pouco nunca pouco tivesse, você tivesse pensado é. em chegar com essa personagem. Ah, é. <risos> <risos> Nossa, tô, tô feliz demais, gente. Assim, às vezes parece um sonho mesmo, assim, de… Sabe, eu fico tentando… É, é porque uma das maiores coisas no teatro é tipo, você ficar correndo atrás das pessoas para te assistirem né você uhum. ficar assim e desde o primeiro dia assim a gente botou a estreia lá em novembro lotou tudo eu sempre chego esperava. no teatro com tudo lotado assim eu trabalhei muito para isso assim eu fiz uma parada uma estratégia no Instagram desde muito antes eu fiz financiamento coletivo Nossa, eu faço ai. uma estratégia muito grande não ali alidor de... inicialmente Nenhum. não até hoje gente eu sou independente, totalmente independente. A peça é. Pois vamos mudar isso. É. Né? <laughs> Total, é. E também que eu, que eu pensei muito, fora eu não ainda não ter visibilidade para que as pessoas. Né, acreditar, sem que eu pudesse fazer algo tão grande, eu pensei: se eu já tiver uma marca envolvida, talvez eu não consiga fazer o que eu uhum. quero. A liberdade é. que você precisa. Então, acho que eu preciso, porque tem uma parada muito conservadora ainda dos lugares, uhum. é, que é tipo: hum, mas isso, será que o público vai querer? Aí, essa resposta eu já tenho. Sim. O público tá lotando uhum. em três minutos, 900 lugares, né? Nossa, cara. Então, assim, temos a resposta: o público tá sedento por isso. Agora vocês podem botar dinheiro e eu fazer mais coisa, eu ampliar isso, sabe? É um pouco essa cabeça, mas é isso. Eu tenho um, um pensamento muito é, estratégico. Então, de alguma forma, eu, eu trabalhei muito para que isso acontecesse dessa forma. Mas quando acontece… Mesmo é isso. assim, ainda vem aquela surpresa. É né? quando foi a Marieta Severo, assim. Hum. assistir a Ingrid Guimarães. Aí eu fiquei… Oh. Quando eu olhava elas na… A Samanta Schmutz agora, o Marco Nanini, a Mariana Ximenes. Aí eu fiquei… A é Horta, né? assim. Lázaro Ramos. Aí eu fiquei… Ah, gente, essa galera… Isso tá acontecendo. Tá, tá aqui. Quando eu ouvi a risada do Lázaro Ramos, assim… <laughs> ficava, caraca! Né? <laughs> Sabe, uma coisa assim. Tipo, eu sou muito fã. A Andréia Horta me mandou uns áudios depois que eu fiquei, mas eu sou muito fã dessa mulher, assim, que que maneiro ela, assim, o meu trabalho tem uma relevância para essas pessoas, sabe? De que Elas que parar é. a vida delas e vir assistir, né, toda a experiência. Imagina como deve ter sido. E a internet ela veio para você como uma forma de também mostrar mais desse, desse, dessa peça que você queria fazer é. ou você só queria estar na internet de alguma forma, assim. Foi pro meu primeiro financiamento coletivo do outro espetáculo. Mas era bem menorzinho, né? Eu Sim. pedi oito mil. Esse eu pedi trinta mil. E yes. É, e aí consegui mas assim o orçamento que hum, não, não foi. reduzido pois é que loucura É, foi ah, o orçamento deu quase 60, né na real porque assim hum. mesmo todo mundo trabalhando comigo na parceria tem coisas que tem que comprar não Sim. tem como é muito caro né fazer Sim, teatro é muito. fora que você eu acho até as pessoas ficam me mandam muitas mensagens falando Rafa vem para tal lugar vem para tal lugar ai ah, é até bom que aqui eu quero dizer que gente eu quero muito ir mas é isso você precisa pagar para ir para os lugares muitas vezes você não recebe e é caro e é muito caro então assim para eu viajar, sei lá, para o Nordeste, para o Sul, que são lugares distantes de onde, né, uhum. do, do Rio de Janeiro, eu preciso ter um dinheiro guardado Pra investir. Não, eu é muita grana. É, pra eu começar a receber, demora. E então, a por isso é sessão extra, né? É, acho que sessão extra. Tipo, por isso que eu fiz muito no Rio, que é tipo assim: era minha casa. Eu pegava um carro de aplicativo e às vezes botava tudo lá, eu de produtora, cenotécnica, <laughs> não cenotécnica, que os meus cenógrafos os fizeram, mas nome. tipo, monta, <laughs> é, montar tudo, a produção. Aqui em São Paulo, a Julia Cooper tá fazendo minha produção, mas lá no Rio, assim, eu faço e tenho também né como minha assistente, mas sim. cara, eu sim, eu jogo nas 10 pra… porque eu não tenho dinheiro para pagar. É simples assim, sabe? Então agora tá mudando e eu tô conseguindo delegar, mas uhum. Mas é. é, que a galera tem uma visão muito glamourizada do teatro também, né? Acha que a pessoa lotou uma peça, ficou rica. Não. É. E é trampo, gente. Teatro é uma coisa muito cara, assim. Muito, muito cara. cara. Você tem o um mínimo do teatro, todos os técnicos do teatro, a porcentagem do teatro depois, você fica não. tudo para você, tem todo esse rolê, tipo, é. se você tem lojinha, você paga da lojinha Total, também. aluguel de material. É. Às vezes você chega ao o seu rider de luz não é o que tem no teatro, aí você gasta assim, a é é muito alugar. dinheiro, aí o transporte disso. Uhum. Então assim, é um mercado que eu fico muito feliz também que por exemplo uma peça que é um solo é, tá então mais de 30 pessoas recebendo dinheiro a partir do que Fran. Uhum, porque sim. movimenta o um mercado assim sabe então assim quanto mais for crescendo mais e vai mais movimentando pessoas, financeiramente sim. mas é isso você tem que como a gente falou aquilo precisa provar muito para vir alguém e falar assim mais. ó toma aqui tô investindo e você vai e ainda investe assim né né, vamos é. ver se ela vai, né? é. Como foi a coisa da Marina Senna que vocês falaram. O segundo álbum, ela veio… Arrasou ah, ah, de novo! <laughs> Não, é perfeito é isso. Tipo, ah, mas você foi a sorte do primeiro álbum. Quem tem sorte no porra Não do álbum? <laughs> Não existe isso, é muito trabalho. Não. É uma estratégia de você pensar tudo né como vai ser o lançamento como Nossa, né o que que tá sendo ouvido coisa, é, é uma loucura você virar e falar que é sorte Sim. não foi uma música do nada que surgiu não, do... não. É a porra do álbum é super profissional assim é é isso mas... mas as pessoas têm uma mentalidade de é, é isso é meio romantizado mesmo né de... uhum. totalmente e qual que é a sua parte favorita da sua peça Tô curiosa hum. ah Tem a alguma? parte tenha uhum. a parte de relação com o público ah. que é quando eu realmente faço a inversão no jogo com os, os caras da plateia. Perfeito. É. Que porque aí eu, eu jogo mesmo assim aí essa parte para mim é a minha favorita tanto que o Pedro que é esse meu parceiro criativo Pedro Brício ele nos ensaios ele ficava tá mas isso a gente já tem vamos criar mais narrativa <laughs> de, é, de, de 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 cenas assim né da, da Fran fazendo cenas porque por mim eu ficaria uma hora jogando só Sim. Eu gosto muito de fazer isso, de improvisar e tal. Então é a minha parte favorita. Mas aí, agora eu aprendi a amar também as partes que eu conto as histórias, sabe? Uhum. Que tem. E a gente já viu que a Fran não tem medo de nada, né? Mas a Rafa uhum. tem algum medo? Ainda mais lidando com esse lugar que é um vespeiro? Tenho muitos, né? Acho que medos, assim, que talvez a gente tenha medos em comum mesmo, de. de na questão do gênero, assim, diariamente, de tudo, na real. Tenho medo pela minha filhada também, que é uma criança. Tenho medo disso, tenho medo da nossa sociedade. Mas, é, ali, com a Fran, eu não tenho medo. E eu não tenho medo, por exemplo, quando a Lívia Lagato, que eu amo, foi ameaçada. Em nenhum momento eu tive medo de ser ameaçada com a Fran. Porque eu pensei, cara, eu já sofro isso na vida. Eu tenho mais medo do meu cotidiano do que se alguém for ali no meu espetáculo. Pelo não menos sabendo. eu disse o que eu queria dizer. Sim. Uhum. Sabe? O meu medo, ele tá mesmo no, na minha vida comum. Assim, porque ali eu Sim. me sinto protegida. E eu Sim. me sinto muito protegida pela, pela audiência da Fran. Assim. Até no Instagram, que eu adoro ler tudo, os comentários, mas é, hoje em dia eu não tenho mais tanto. Vem muito, né? Aí às vezes nem aparece mais pra mim, sabe? Aquela coisa uhum. assim, que quando eu vejo não tem mais notificação, já atualizou muito. Sim. E aí, eu vejo assim, ah, não sei o que, tá com 400 comentários. Eu penso, ih, deu treta. Uhum. Aí, eu procuro lá… <laughs> Cancelamento. Aí, tem alguém falando alguma besteira. <laughs> aí, cara, as fãs da Fran, assim… Mano, destruindo os caras. falando ai, sei o né? dando isso, aula, assim, de, de coisa. Aí, eu falo, ai, pronto, sabe? Também tem isso que é muito legal do, da comunidade da Fran, que eu amo muito. Que é… E eu também construo muito a partir… Do que eu ouço as mulheres, né? Da demanda. Eu faço muita caixinha de perguntas, a gente conversa muito. Então, Ai. às vezes tem uma demanda que não é minha. Essa proximidade é muito intensa, né? Com é o muito seu intensa. Público. É. E aí eu sinto que, tipo, o meu discurso tá muito alinhado com delas, e vice-versa. então… Uhum. É que é um lugar de liberdade mesmo, é. né? Que a gente tem. É. Inclusive, é um lugar de liberdade tão grande que a gente se deu a liberdade de fazer perguntas pra Fran. Ah, <laughs> garalhas, garalhas. A gente quer conselhos da Fran. Conselhinho. de a gente. Que conselho que a Fran dá pra uma mulher que tá se separando? Pra ela agradecer muito, é a melhor coisa do mundo <laughs> se separar. Não tem nada melhor, gente. Não tem revolução melhor do que o momento que você se separa, é de você não ter ali a figura de um homem no seu cotidiano. Porque, assim, tem homens legais, mas eles são exceção. Hum. No geral, né, você ter ali, ter, ter um cara no seu cotidiano num casamento é horrível. <laughs> Né? eles não são ensinados, às vezes, higiene básica. Higiene básica. Não é? é? E você tem que conviver com a sujeira de um homem que não troca nem um sol de roupa de cama. E só assim, você naturalizar isso é… Imagina aí a vida de solteiro agora, você tá separando, né? Mas você ter o seu quarto, as suas coisas, só seu, com seu cheiro. E aí você paga motel, que também não leva nenhum pra casa não paga um motel, vai lá, transa Sim. goza, faz tudo que você tem que fazer e, e volta, para o seu, seu tempo o seu cheirinho, o seu, seu, seu coisas. Ninguém, ninguém tem energia de ninguém pra qual minha... que é o melhor tipo de homem da cama, Direito ou esquerda? <laughs> a esquerda sempre <laughs> sempre gente, nem consigo desenvolver muito com com ah, eu acho que é isso, não né, tem por que exemplo, né? não tem o que desenvolver, porque assim, pensando no contexto do Brasil, sabe, uma ah. pessoa que que ainda acredita nessa, é isso, porque até a nossa esquerda não é esquerda, né, ah, a, a esquerda nossa esquerda, esquerda é, é centro, é... É... então assim, essa, essa coisa ultraconservadora que é a direita que a gente tem aqui, isso eu não conseguiria ter. Eu não consigo admirar, eu não consigo, sabe? Eu olho Respirando e só. Mais uma não, já. Eu fico. Você é burra. Uma dica valiosa. Aplicativo de relacionamento hoje em dia tem, tem como você escolher. Ah, Nossa, é, é só é? aparecer esquerda ou aparecer direita. Né? O mundo ficou tão polarizado que é até os aplicativos aplicativo. de relacionamento estão nessa. Gente, é uma benção. Tá é. Você não precisa nem tentar descobrir, sabe? Sim. Tipo, Ai, ah, você votou em quem? É. Não precisa mais ter esse papo. Agora você já sabe. Já tá lá. É uma benção. <laughs> o que é mais <laughs> frágil, o um homem hétero ou um cristal? O <laughs> <laughs> um cristalzinho. <laughs> o ego do homem hétero, com certeza muito é muito frágil. frágil. Tem que tomar cuidado. Tadinho. Você sabe bem, né, Fran Não. <laughs> Ai, gente, você acha que quem trai mais, assim, que arrasa na traição é o homem ou a mulher? Cara, eu acho. Ai, <laughs> a polêmica. A polêmica. É frana, eu vou dizer é por mim, tá não não vou expor ah. minhas amigas. <laughs> Mas assim, eu hoje em dia não não tenho traído mas <laughs> se, se rolar eu trago assim, se precisar ah, eu trago precisa. se é, precisar é muito se bom. Preci... é porque eu tenho uma coisa muito forte tipo mas assim, cara eu não vou me trair assim, caralho. primeiramente é, é isso. eu não vou me trair então assim eu tenho se eu tenho se o cara ele é um cara muito foda comigo se ele não merece ele merecer eu não, <laughs> não assim se o cara é muito foda se a gente cons... se eu realmente tenho uma relação horizontal de afeto e confiança é óbvio que eu não vou trair ele porque eu vou ter um diálogo desenvolvido. Agora, se ele quiser performar qualquer coisa do, patriar, do, do patriarcal, assim, ele do machismo… Chamou. É óbvio que eu vou trair ele, porque ele não vai estar tá sendo meu aliado. Então, é. na verdade, ele que vai estar tá sendo meu algoz. Então, pra que eu vou confiar nele ou… Sabe? Ou dá ali a minha vulnerabilidade. Enfim, a culpa é sua. É sua! <risos> <risos> Achei sensacional. A alma e moral da Clarissa fala justamente sobre isso. É perfeito. No é final das isso. contas, é sobre não se trair. É isso, Sim. porque, cara, se você pensa numa relação, tipo, em amigas, assim, né? Uhum. Eu não traio minhas amigas. Isso de olhos fechados, porque assim, não tem, não tem motivo. A gente tem uma relação de cumplicidade. Agora, vai um cara que é aquela coisa do tipo, né? Você vê que ele tá. Você fica desconfiada. É amiga. uma coisa esquisita, aí você fala, hum, pronto, vai rodar. Vou botar ali umas gaias ali a já mamidade. pra ficar. Esperada. Vai nem passar da porta. É. Afra, é a favor ou contra a marmitagem? Hum. Eu sou a favor, gente. A favor. A Fran. Ah, Rafa, com certeza, a, a, a Rafa, ah, eu sou disso. Quando, eu acho que quando tem uma parada, é isso. É muito difícil não ter o recorte, né, de gênero, uhum. assim, da, da opressão. Mas quando você consegue desenvolver uma relação realmente de confiança, eu acho que vale tudo, assim, vale, sabe, de, de as pessoas terem prazer, de ser uma parada casual. Eu acho que, que rola. O Problema é chegar nesse lugar de confiança. Né? O problema é esse quando chega nisso. É, se é não chega nisso, eu ali, não sou a né? favor. <laughs> ah. Não dá pra discutir mais nada, porque é esse lugar. Tipo é assim, só chega... esse ponto. Chegou no lugar de confiança, dá pra discutir o resto todo. O é. problema é chegar no lugar de confiança. É. E eu acho que a gente, às vezes, fica digo, a gente socialmente, né? a gente fica nivelando ah, monogamia, não monogamia, não sei o que, nivelando onde tem um, uma opressão já anterior a isso. E assim, hum. não dá para discutir é Sim. monogamia e não monogamia quando é isso uma mulher puérpera é abandonada é assim. então assim não tem como não há liberdade nisso não há liberdade quando um cara pode terminar um casamento um compromisso que ele deu ali para ter uma criança para você criar porque ele quer ler porque ele não tem tempo de ler então assim gente não tem não tem como discutir monogamia e não monogamia sabe assim tem realmente que botar uns limites mas Fala, quando se eu não confiar que o cara que eu tô, ele vai usar preservativo, não tem como eu ter uma relação aberta. Mas não é assim, ah, porque eu sou ciumenta, porque. porque eu não quero que me contamine. E, assim, são outros lugares, são outros lugares de são discussão. São outros lugares de discussão que pra mim são mais profissões. Né, assim, é. Também se, se ele não usa disso para algo que é positivo pra ele. É. Tipo assim, ou a gente abre. Ou eu vou terminar com você. Tem muito disso também, é. Né? é, se você me ameaça, então eu já não tenho uma relação de confiança. Sim. Então é isso, já não é uma relação, sabe? Então é, é, é esse lugar de que para mim tudo tem contexto. Como eu falei essa coisa, né? A Fran em outra sociedade não não existiria. Não existiria. Assim. Então eu penso todos os temas nesse sentido. Qual é o contexto? Sabe? Fran e Poxa, tem uma mulher que ela falou pra mim que o contatinho dela é só procurar ela porque é quer é comer ela. O que, é que ela faz? Se ele for gostoso. <laughs> se, se for, ela, né? Se ela oferece também de comer ele, se ele. <laughs> não tem problema, é, a gente resolve é, isso. A gente resolve isso. Se for, se ele for. É, Só porque tem uns caras né, que vem e aí ainda não faz nada direito. Aí você fala assim: você não me oferece nada, você não me oferece uma conversa, uma boa companhia. Quer é um sexo mais ou menos ainda assim né dá um sexo mais ou menos se ele arrasar Ai ali não, onde que fica né aí se ele arrasar de um cara que eu ficava eu falava que ele era profissional aí eu adorava quando ele ia me me comer, porque ele arrasava, falei, você faz o que você quiser a sua vida, mano. Você <laughs> não né? nem aí. Ele fazia tudo direitinho aí depois ia embora, não mexia o saco. Aí Ai, tava tudo que certo. Que ótimo isso. Incrível. Ah, é pra gente Antes da gente encerrar, uma pergunta que eu sou muito curiosa. Fran, que conselho você daria para Rafa? Ah, <laughs> Continua me escutando. <laughs> Diria isso pra ela. Pra mim. Muito fofos, o pessoal do Diva. Amiga, a que é pra ti oh, esse ai, recado. Gente, Diva Depressão está aqui no nosso chat. Que, que honra! Que honra, né, Perfeito. amiga? E que orgulho da nossa filha co de co-host. Vocês hum. viram, né, o mundo Ele não dá voltas. Ele dá death job e volta, amor. <laughs> Maravilhoso! <laughs> Perfeito. Ó, tem bastante gente no chat também falando por favor, faz mais sessões em São Paulo porque eu não consegui comprar. Vai faz. ter mais Mas sessão. Então, quero. ainda a gente tá tentando. Como isso é tudo muito trabalhoso. Sim, sim. A gente tá negociando muito pra fazer temporada. Porque realmente esse festival que eu sou muito grata de estar aqui no Festival circos mas foi a oportunidade que deram a gente, a gente ah, acolheu assim, sim. né, essa oportunidade um maravilhosa, mas ainda estamos buscando mais oportunidades. Eu quero ficar aqui um tempo, eu quero fazer temporada aqui Nossa, mesmo. Ai, que seria delícia. incrível, quero por ir, favor. Amiga. Sim, com Me certeza, são. com certeza. <laughs> para quem não segue, para quem não conhece, como é que te acha? @fran.wt tanto no Instagram quanto no TikTok. E apenas a fran no Twitter. Tá, e você vai estar em cartaz agora, mas não tem mais ingresso, é isso? É, tá tudo esgotado. Meu Deus. Sucesso. Que, olha, tá mas sucesso. mas eu vou abrir mais. A, a, por exemplo, a temporada do Rio também acho que já tá esgotada como <laughs> é até fim de julho. Caralho! É tudo, gente. Abre e esgota. Tem ali. É babado. Eu tô. Ba é babado? Então é <laughs> eu, eu fico assim, como se fosse uma coisa fora de. É fora de. É, eu já não tenho mais nenhum controle disso. e Mas eu tenho já novos contratos que eu vou divulgar novas sessões. E é sempre lá, ligada no meu Instagram, no meu TikTok também tem. É porque eu tô novinha no TikTok, gente. Tô chegando, aí tô entendendo Sim. ainda, Ai, mas... Mas sorte é não dá pra entender Eu sou geração Z, né? É o jeitinho dela. Eu acho que super vai funcionar, assim. É. Tá com o terror mesmo, o pessoal ama. Não dá pra entender o algoritmo do TikTok, tá? É, então, eu sou assim, ainda. Mas aí, como no Instagram já tem uma comunidade bem construída e Sim, firme, lá tem foda. sempre todas as minhas atividades. Eu tô lá todos os dias, e divulgando, abrindo as vendas, de tudo. Gente, é muito legal que a galera tá, tipo, vem pra não sei aonde, vai vem, pra não vem, sei aonde. Tipo assim, eu a galera tá tipo, muito empolgada. Muito foda. Obrigada, Rafa, pela conversa. Eu sou muito fã. Eu Quero fazer bem. o curso de palhaçaria contigo. Com certeza. Porque, inclusive, eu não fiz, não, não dava, tipo assim, muitos rolês como, como palhaça, justamente por causa desse rolê de vulnerabilidade. Aham. Uhum. É babando, né, Primeiro gente botar vulnerabilidade. Isso, né? É, é foda. Então, tô muito curiosa. Obrigada, tá? Ai, ah, obrigada a vocês. É ai, ai, para com esse sotaque tá aqui fofinho de. Vocês. Amiga de maravilhosa, muito obrigada. Ai, obrigada a você, amiga. Amém, Fiquei super confortável hoje. de estar aqui com você. Ah. Sabe? Parece que eu não existia em casa. Ai, que fofo! Vocês são muito <laughs> fofos, todos perfeitos aqui no chat. Muito obrigada a todo mundo que assistiu. Amanhã estaremos de volta. Amanhã a gente tem milkshake chamado Wanda. É, então, assim, a gente vai fazer fofo. A gente foi lá, eu e Nathalie fomos lá, então a gente vai fazer essa dobradinha eles vêm aqui. Eita. Vai ser muito legal. Beijo grande, até amanhã, meio-dia. Tchau. Tchau!